And now, the international legend, you know, certainly the rider with the biggest pedigree in this sport, John Whitaker, is with us this afternoon to ride this Nestle Master with the Belgian stallion Utah Van Erpekom. John Whitaker, Great Britain, number 33. Dando início ao seu percurso número 33 da ordem pela Grã-Bretanha, John Whitaker. Senhoras e senhores, e com o seu resultado no Grande Prêmio, Álvaro Afonso de Miranda Neto já é e já tem o título de melhor brasileiro no Atinonassis International Horse Show. Senhoras e senhores, o número 11 do desempate, o aniversariante do dia, a classe, o talento de John Whitaker, Utah Van Erpekom. Yes! Yes! You faster, John! Mr. John is faster! E aí está o novo líder!